Fala pessoal, beleza? Seja muito bem-vindo ao canal novamente. Se você gosta de conteúdo automotivo, já clica o dedo no like, compartilha com aquele amigo que você sabe que também gosta e se inscreve no canal para não perder nenhuma novidade. Bora falar hoje de Turbo Flutter, aquele famosinho barulho dos JDMs que faz tu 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 tu. Então vamos lá, roda a vinheta aí pessoal. Pessoal, vamos lá. Vamos falar de Turbo Flutter. Breno, o que é Turbo Flutter? Antes disso, pessoal, lembrando, se você busca o melhor para o teu carro, seja ganhar potência, economia, não ser mais o carro fraco entre a galera, que é filtro inbox, da linha Flow, linha Racing, linha Urbano. Você que quer também remap, Stage 1, Stage 2, ou fazer VCDS para liberar aquelas funçõezinhas legais, ou uma pré-compra para pegar consultoria automotiva, pegar aquele veículo certinho, chama a gente aqui da Best Cars. Tá nosso Instagram aqui embaixo, nossos parceiros Jet Cera e Gustavo Autosom, também aqui da região de Campinas. Então, bora pro vídeo. Pessoal, o que é o Turbo Flutter? O famoso tu dos carros japoneses. Pensa assim, as válvulas que a gente tem de alívio, conhecida, da SPA, aquela também que a gente importa da China, né, que o pessoal fala, dos Subarus, que ajuda a ter o som, são válvulas de diferentes sons, né? O do espirro, o espirro mais grosso, mais fino, dependendo da pressão de mola que você põe. Aquela que imita o flutter, que tem recortadinha, SQQ2, acho. Eu usei no meu palinho essa uma vez, palinho 1.0 turbo. Ela só dava uma replicada quando a gente batia ali 1,2 kg de pressão, mas aí o reservatório fervia. Então não dava para manter. Faz parte, a gente tem uma experiência de bagagem entre carros aspirados e turbos, então vale bom relembrar. Ela faz um pouquinho o som porque ela tem as aletinhas, né? Então ela corta um pouco o som do espirro. Então ela, em teoria, ela dá um barulho um pouco mais. Mas nada mais do que é. O que seria esse som? O famoso, aquele espirrinho que é replicado. É o som. Muita gente sabe. Mas para quem não sabe, é quando a gente tem o fluxo de ar. A turbina tá mandando ar, tá indo pro intercooler ou tá indo direto, que nem nosso áudio, alguns ups. Os ups não tem intercooler, então sai da turbina. A turbina respira para o nosso filtro de ar, inbox. Beleza, mandou, já manda direto para admissão. Motorzão, TBI tá aberto lá e tá mandando fluxo. Você fechou a TBI. A partir do momento que você fecha a TBI, bate o fluxo de ar. E para onde vai esse ar? Esse ar tem que sair. E o que acontece? Ele volta pela tubulação e sai ali pela turbina. Aí tem os ressonadores. Tem a parte ali de ressonador, pode ver que principalmente nos 1.4, 1.0 também tem os 3 tubinhos ali, que eu quero ver se é um dos próximos itens que a gente faz de alteração para tirar os ressonadores. Eu já tirei o ressonador do inlet, ficou bem legal o ronco. Já pega esse vídeo aqui que está aqui no canal. Então ele volta dando aquele espirro. Se você tem um inbox, ele vai dar um espirro um pouco mais... para quem está dentro do carro, na rua, você não vai escutar. Se você tiver com os dedos fechados, você até escuta aquele parece um ronco assim, né? Se você utiliza os intakes, que é o intake com o filtro aberto, dá aquele puff, parece um estourão seco e grosso, daquele puff, porque volta pelo intake e solta ali. Ah, Breno, mas se nosso carro não tem intercooler, por que não faz o barulhinho? Pessoal, a turbina carrega a pressão, mas a tubulação em si e tudo não é feita para isso, tá? Então, todo o conjunto que tem ali já do intake original, tá? Mesmo assim, se a gente botar o intake que vai espirrar, um da Race Chrome e tudo que a gente também revende, mas o resto da tubulação da turbina não é, então ele não vai dar, ele vai dar aquele puto espirrão grosso. Eu até o Up 019 usa nosso intake, segue ele lá se vocês quiserem dar uma olhada, tá? Mas depois eu até coloco aqui, vou tentar deixar algum vídeo para vocês que não dê problema com a parte de concorrência ali de créditos do YouTube, tá? Se eu não conseguir, mas vocês vão só digitar intake up TSI, vocês vão entender o estilo do espirro, tá? Então é isso. Tem gente que instalando intercooler, porque o ar vai bater e vai voltar pelo intercooler, e aí é uma tubulação totalmente nova que teria que fazer, tem alguns ups rodando assim já, e aí sim você escuta o replicado da turbina, que é o que todo mundo gosta, beleza? Por que isso? Tubulação totalmente nova, então as 2.0 fazem isso também, só que se você tem que fechar todo o canal da DV e todo o canal do intake, tem um intakezão para replicar, tá pessoal? Então assim, o que é mais fácil? Para os turbos montados, pessoal,
se tua turbina não é preparada, porque isso, imagina assim, a hélice está girando assim, vem aquela pressão de ar ao contrário, vai dar aquela puta forçada na hélice. Você pode ter um problema de turbina mais para frente nos carros turbinados. Que é montados, de aspirados montados para turbo. Então o que eu recomendo? Deixa lá, a hora que você quiser fazer uma gracinha, puxa uma mangueirinha para dentro do carro e você fecha a tubulação que faz o vácuo para abrir a válvula, ou você vai lá e desliga ali, puxa a mangueirinha e vai curtir um pouco esse barulhinho, porque aí vai passar direto, a válvula não vai abrir e vai voltar pela turbina. Eu sei porque um amigo meu tem um Voyage, que eu já estou tentando gravar pra gente aqui. Ele botou a mangueirinha dentro do carro, então a gente fecha a mangueirinha, tira o pé, faz aquele, parece um 2JZ vindo ali, mas é um Voyageão 1.9 forjado, e ele vai vender logo mais esse Voyage, hein? Então, sensacional. Nos nossos carros a gente não tem como fazer isso, mas a gente consegue escutar o sopro da turbina, principalmente através dos filtros inbox, ou se você quer estar toda hora o espirro, no intake. Se você quiser escutar mais forte, igual o 2JZ, aí a gente tem que mexer em toda a tubulação. Não vai ter ganho, não, além do som. Então não é um upgrade que, a não ser que você queira muito isso, acho mais legal pegar todo esse dinheiro de intercooler, adaptação de intercooler e tubulação de intercooler para deixar para fazer um stage 2, para colocar um filtro, para fazer outra coisa que vai te gerar mais potência. Isso não vai gerar mais potência. Beleza, pessoal? Então, se você já tem um carro turbo preparado aí, tira a mangueirinha de vácuo da válvula, faz o teste, conta pra gente aqui. E se você tem o carro turbo, que nem Up, Virtus, Golf, A3 1.4 igual a nossa, Jetta 1.4, Jetta GLI, comenta aí como é que ficou o filtro. Se você quiser, levanta um pouquinho da caixa de filtro de ar, se você tiver o filtro original, só para você escutar o som que sai dali. E se quiser, chama a gente aqui, bota um filtro desse que você vai ganhar redução do delay do acelerador, vai ganhar economia, potência, e você vai escutar já o ronquinho melhor também. Eu sei que a gente instalou no Jetta branco, o dono adorou os resultados. Pessoal, beleza? Um vídeo mais rápido, mas explicando para vocês sobre o Turbo Flutter. Mais uma vez, muito obrigado. Não lembra de se inscrever, desce o dedo no like pra gente continuar fornecendo esses vídeos aqui. Próximo vídeo vem de upgrade estético da nossa áudio aí. Confere aí, quinta-feira tá saindo. Muito obrigado.